Thank you.
Thank you.
já ficou? Pandeiro? Não sei, ainda foi comida. Thank you.
carreira e a integridade. Começa há muito antes. Ok, bom domingo. Vou pedir a fazer aqui um DVD, dos 25 anos da igreja, quando fizeram a festa do Vesquio. Foi, acho que foi o seu padre de igreja, que arranjou o autor Manuel. Não foi? E eu fiz uma foto. E achei engraçado para as pessoas verem, para quem é novo, não conheceu os vocês. Para quem vindo vai lembrar algumas pessoas. A qualidade não é assim, nada, mas dá para perceber bem. E só vou juntar aqui as coisas para verem.